Vamos lá? Vamos! Santos e aí? TV, vai, volta você. Eu sou fã, mano. Eu te amo, Repelé. O objetivo era poder ajudar alguém, certo? Então a gente pensou qual a melhor maneira possível. Então a gente vê que tem essa carência do pessoal poder jogar futebol. O pessoal que tem umas, são PCDs, são portadores com deficiência. Então a gente teve essa ideia de fundar o projeto UP. É um segmento da UP, tá crescendo muito no mundo, né? E no Brasil não poderia ser diferente. Então a nossa Confederação Brasileira está organizando a primeira competição para fomentar o esporte no Brasil. Então esse campeonato e o torneio do dia 20 vai servir para base para convocar a seleção brasileira. Ei, Dorival, eu gosto de você. Não, eu também gosto de você. Gabriel, como é que foi a experiência de hoje? Ai, também foi sensacional. Da hora, eu gostei, porque o Santos é o melhor campeão. Eu posso imaginar como Deus realizou nossos sonhos. É mais uma iniciativa do projeto Muito Além do Futebol. Eu acho que isso daí enaltece e nos aproxima um pouco mais da própria sociedade. É uma atividade que só engrandece ainda mais, reforça todas as características de uma entidade como o Santos, que está sempre buscando uma integração e uma interação com todas as áreas da sociedade. E, acima de tudo, estamos aqui sempre participando, porque é sempre um prazer a todos nós essa troca de carinho que existe com todos os torcedores santistas. Tudo isso vai ser muito bom para eles, então eu gostaria de agradecer ao Santos por todo esse apoio que tem dado para nós. Seja bem-vindo ao CT do Santos. Como você está? O CT do Santos é muito legal. O Santos é repelé, é muito forte. É dois estrelas, é muito meu coração. O Santos não é o melhor? É o melhor. Acho bom. Muito obrigado pela entrevista. Nossa, aqui é minha namorada. Daniel, né? É sua namorada? É. Qual o nome dela? Regina. Regina? Então fala beijo, Regina. Beijo, amor. Basta. Eu sou seu. Eu sou você. É sua namorada também? É Márcia. Ah, vocês têm tudo namorada, cara. Você tem namorada também? Fala aí. Eu tô solteiro. Não esquece que é namorada.